Olá, gente! Eu sou a Maria e bem-vindos ao canal Mari Slimes. Hoje eu vim aqui para mostrar a minha coleção de slime 1. Então, vamos lá. Bom, pessoal, lembrando que eu não tenho muitas slimes por enquanto, tá? Então, eu vou mostrar as 5 slimes que eu tenho, tá bom? Então, vamos lá. Tem essa aqui, gente, que ela é pequenininha. Ah, e pessoal, eu não dou nomes para as minhas slimes, tá? Mas se vocês quiserem colocar os nomes para elas, coloquem aqui embaixo nos comentários. Gente, ela é essa cor aqui, tá? Então, eu vou abrir aqui. Eu misturei todas as minhas slimes e ficou assim, tá? Eu misturei um pedaço delas, tá? Ó. Ela é muito boa mesmo. Ela é esse azul assim, meio apagado, mas é bem bonito. Bom, gente, ela ficou muito boa, ó. Ela faz muito clique. Ela abre, ela faz bubble pops. Sério, ela é muito boa. E lembrando que eu misturei um pedaço das minhas slimes, de todas as minhas slimes nela. Então, essa daqui, ó, ela tem glitter e tudo. Então, vamos pra... Bom, pessoal, vamos pra próxima slime. Então, eu vou guardar essa aqui. Ó. Eu tô guardando elas num potinho de Kinder Ovo, tá, gente? Não, calma. Bom, gente, lembrando que eu reutilizo potinhos, então, ó, eu tô reutilizando potinhos de manteiga, tá? Porque, além de você tá reutilizando, né, você ia jogar fora, ia fazer mal pro meio ambiente, que é plástico, né, você pode reaproveitar. Então, tem essa aqui, gente, ó. Ela é uma das minhas preferidas, ó, ela é branca com glitter, tá? Branca com glitter. Ela é muito boa. Faz clique. Ela abre, faz o bubble pop. Ó. Ela é muito boa. Como eu já falei, né? É uma das minhas slimes preferidas. Sério, ela é muito boa. Lembrando, gente, que esse é o primeiro vídeo do canal. Então agora vamos pra próxima slime. Bom, então, gente, então vamos pra essa próxima aqui. Ela é minha preferida. Olha essa cor, que linda! Ela é um azul turquesa. Ela é muito linda, gente. Sério. Ela é minha preferida. Não só por causa da cor, sim por causa da textura que ela é. Ela tá com uma textura muito diferente, gente. Olha, tem uma. Sério, muito boa. Ela estica muito, muito mesmo. Ah, eu esqueci de falar se era gloss e tal. Essa aqui é gloss, uma gloss slime. Essa aqui, gente, é uma gloss, a base dela é gloss, mas eu coloquei muito glitter, então ficou uma glitter slime. E a pequenininha, acho que é gloss também, porque eu misturei todas, né, e a maioria são gloss. E, gente, pra quem não sabe, meu tipo preferido de slime é gloss, tá? Eu acho muito boa a textura. Ó, muito, muito boa. Essa daqui. Como é que tá aparecendo aqui? Olha. Abre muito, muito, muito. Faz muito clique. Ó. Então, essa é a slime azul turquesa. Minha preferida.
Então, vamos pra próxima, gente. Ó, deixa eu colocar aqui. Ó, gente, vai ficar aparecendo assim mesmo, tá? Porque aí tem essa slime aqui, gente. Que ela é muito linda, sério, gente. Ela tem glitter prata. Ela tem glitter prata. E é dourada, ó. E é azul, um azul lindo. Ela é muito boa, mas ela é um pouquinho dura. Não sei o que aconteceu, mas ela tá um pouquinho dura. Mas é só colocar um pouquinho de pasta de dente que resolve, tá? Mas não tá tão dura, só tá um pouquinho dura. Ela é muito boa, gente. Ela também é glossy, tá? A maioria das minhas slimes é glossy, só uma que não é, que é a última. Ela é muito boa, gente. Ó, tá vendo? Ela é um pouquinho dura, mas é bem pouquinho. Não é tanto a ponto de, tipo, ah, vou jogar fora esse slime. Não. Ela é muito boa. Agora vamos pra última, que é a única que não é gloss, gente. Que é essa aqui. Que ela é butter. É isso aí. Eu tinha uma branca butter e uma laranja butter. Aí eu misturei. Eu misturei elas duas e ficou essa corzinha aqui, bem neném. Bem bebê, tá? Tipo, como se falam, rosa bebê, azul bebê, essas coisas. Ela é muito butter, sério, olha. Sério, muito butter mesmo. Ela faz clique. Bastante clique até pra uma butter. Ela faz bubble pops. Ela é muito boa, sério, gente. Essa slime é maravilhosa. Eu amo ela. E, gente, a minha branca, ela inflava quando eu ficava assim nela. Ela tá meio durinha. Ela inflava, sabe? Quando eu ficava assim nela, ela inflava. Não sei se agora infla mais. Que ela fica maior assim. Mas essa é minha coleção de slime, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se gostou, deixa um like, se inscreva aqui embaixo no canal. Não se esquece de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, porque tá super legal. Então, tchau, até o próximo vídeo.